Fala galera, beleza? Você está no Gamer Pro e voltamos aqui com Last Day Earth. Apareceu um evento aqui para mim, eu abri o aplicativo agora. Não sei do que se trata, não fiz eventos há muito tempo que eu não faço. Então vamos fazer, não sei o que vou levar algumas arminhas, algumas coisas. Lembrando para a galera que está assistindo, poucas pessoas que assistem ainda, se devo trazer mais desse jogo, se devo fazer vídeo, se devo fazer live, me diz aí, rapaziada, diz no comentário, por favor. Então, vamos que vamos, seguindo em frente, também, se for possível, deixa aquele like, deixa... Opa, esse aqui eu também não fui, eu tenho que ir, hein? Deixa o like, se inscreve no canal, Talhada de Pinheiros, acho que é esse aqui que eu ainda não fui. E esse aqui é o Bombardeiro, não, é o Bombardeiro, né? Vamos lá, não sei do que se trata. Vamos fazer a parada, velho. E musiquinha, né, cara? A musiquinha faz 15 anos, é a mesma musiquinha. É só nisso, meu. Dá uma agonia terrível, mas vamos que vamos. E vai ser a atualização quando esse game, cara? Nossa, tem uns caras ali, eu não tô gostando. Eu vou colocar uma 12 aqui. Sabe como é, né, mano? Minha calça ferrada. Kit médico. Pelo menos eu tenho 500 kit médico aqui. E aí, rapaziada? Aposto que vai errar. O quê? Moleza, ei. Vamos precisar de um apontador. Apontador de lápis? Pega sinalizadores no porta-mala. Demorou. Sinalizadores objetivos. Vamos te pagar por um zumbi abatido. Acho que eles vão voltar quando todos os zumbis estiverem mortos. Acho que é isso. E agora? Eu tenho que usar isso aqui? Meu Deus do céu. Tem um zumbi ali. E agora? Eu vou marcar o zumbi? É isso? Eu acho que é isso. Não sei. Vou jogar isso lá. Joga aí. É isso mesmo. Quase ele saiu do bagulho, hein? Então vamos lá no shield. Nossa, tem uma horda ali, cara. Aquele ali só foi um mini teste. Ixi, eu odeio quando a mira fica, né? Fala que é a mira, assim. E aí, rapaziada, beleza com vocês? Tudo bem? Ixi, pegou só. Isso aí, eu vou ter que meter tiro, velho, na boa. Tem uns 5 ainda. Legal. Vi que tem mais uma hordinha aqui, ó. Vou descer aqui pra ficar mais fácil pra mim. Como eles vão me ver, eu vou jogar um pouquinho mais pra cá. E aí, rapaziada, como vocês estão? Eles nem viram, velho. Tomara. Os caras tava comendo ali, jantando em paz. Explosão chegou e jogou o bagulho, né? Tem mais um aqui. Esse é flamejante. Meu irmão. Ficar junto com ele aqui. Beleza. Uma explosão dessa não chama os outros. Mas tudo bem. E aí, Hunt. Temos um aqui pra você também. Nossa. Ainda temos muitos zumbis pra estourar. Nossa, será que eu só tenho mais dois só? Tem mais um aqui. Tem mais uma horda ali. Esse eu vou meter bala, velho. Eu não sei se eu posso fazer isso, mas eu já fiz. Ó, tem os dois ali. Boom! O negócio tá parecendo Battlefield. Vocês aí nem vai ver da onde veio o tiro, né? Se tiver mais algum, a gente vai matar na bala. Enquanto não aparece nada no mapa. Tem mais um aqui, ó. Beleza, ó. Beleza, tá a cabeça ali. Tá vindo os caras. E aí, irmão? Demos uns bons tiros.
Obrigado, cara. Recompensa recebida, foi muito divertido. Tchau. Valeu, cara. Beleza, missão super fácil. Não conhecia, não tinha visto. O Rosão tá muito desconectado esse game aqui. E aí, galera, beleza aí, irmão? Falou aí pra vocês, então. Falamos aqui com os bots. Mais um videozinho de Last Day pra dizer que eu não jogo mais. Vamos ver se eu volto a jogar. Já falei no começo do vídeo com vocês. Deixa aquele like. Deixa aquele likeão. Fiquem com Deus. E até a próxima, meus amigos. Fui.